Já é Rocks. Essa canção é uma oração. Nós vamos declarar juntos. Porque Deus possa sondar nosso coração. Muitas vezes nós não nos abrimos, nós escondemos aqui o nosso tesouro, aquilo que nós achamos que temos de mais precioso, mas na verdade, o nosso coração precisa estar aberto, o nosso coração, a nossa vida precisa estar aberta, porque a presença de Deus ela vem e sonde Já é Rocks. o nosso coração. A gente precisa trazer a presença de Jesus, a luz de Jesus. E aí dizer para Deus: Senhor, vê se há em mim algum caminho eterno. Esse é o tempo em que todos os dias devemos orar desse jeito, devemos falar com o nosso Pai dessa maneira. Devemos dizer para Deus: Senhor, eis-me aqui, enche a minha vida, usa a minha vida. Onde eu estiver, Já é Rocks. coração, transforma-me conforme a tua palavra. Já é Rocks.